Estou aqui trazendo uma cesta para ela, tá? Ela é a Cleide, ela está precisando muito. Eu já falei com a Tatiane sobre a cirurgia dela de bariátrica. A gente estava tentando ver. Só que devido às consequências da pandemia, nós não podemos dar continuidade, tivemos que parar no meio do caminho. Mas eu estou pedindo ajuda, porque ela está necessitando muito de ajuda. Aí eu estou trazendo um pouquinho de alguma coisa que eu consegui aqui para ela, tá? E outra coisa, ela toma todo esse tanto de medicamento e nós queremos tirar isso tudo dela, porque se ela fizer a bariátrica, isso tudo acaba na vida dela. Quem puder ajudar, poxa, cooperar, pô, eu sinto muito agradecido, tá? E ela muito mais ainda. Tá bom? Obrigado, hein? Gente, eu agradeço. Ah, não, estou. Porque hoje eu acordei, eu tenho depressão, hoje eu acordei muito, hoje foi um dia muito difícil para mim. E eu hoje eu estava pensando em Vai tomar fazer alguma coisa com a minha vida, porque assim ninguém pode viver. A pessoa não pode trabalhar, não pode se locomover. Minha única forma de trabalho eu não posso fazer. Entendeu? Eu agradeço o São Daniel, que está me ajudando. E vocês também que me ajudaram, muito obrigado.